Bom, galera, o programa Na Moral e o Bol TV continuam aqui em Fora da Dedeio, a feira internacional. Vou conversar com dois magos aqui, responsáveis aqui pela Oaken, que é um sonho. Você sabe a história, né? Quando eu vi o barco pela primeira vez. E eu queria saber primeiro do Nerso, como é que você entrou no mundo náutico, Nerso? Bom tê-lo aqui no Bol TV. Obrigado, é bom vocês estarem aqui com a gente também. Na verdade, quem me colocou foi esse homem aqui, né? Eu tinha um sonho de fazer um barco numa linha bastante diferente, começar a entrar no mercado náutico, etc. E me faltava alguém de confiança e com uma tecnologia avançada para conseguir realizar esses sonhos, né? Depois também faltava alguém colocar no papel, né, Hamilton? Negócio diferente, aquilo, né? Aquilo que nós diferente. Aquilo que nós dois queríamos, né? Nós queríamos um troller rápido, tá certo que já é uma coisa um pouco estranha, com design mais moderno. Parece um antagônico, né? Um troller rápido. E aí o Hamilton apresentou pra gente o Paolo, que já tinha feito alguns projetos com ele. O Hamilton tem uma experiência aí muito longa, mais de 30 anos aí fazendo barcos lá no Brasil. E aí a gente se lançou para o projeto, começamos aí com a 50 que vocês estão vendo aqui, já estamos com outras linhas, né? Já estamos produzindo uma 80, tem outras surpresas aí na caixinha, na agulha, né? Qual que é o sentimento de ver um filho aqui nos Estados Unidos agora? É uma emoção muito legal, é um sonho realizado, lógico, né? É o maior mercado do mundo, você está nele, é sempre gratificante. É lindo. Você fabrica para cá há muito tempo, né? Vários estaleiros, mas agora para os Estados Unidos é a primeira vez? É a primeira vez, sim. Não é fácil estar aqui, né? Esse barco está inteirinho classificado para ser vendido nos Estados Unidos e é igual feito no Brasil. Quer dizer, é um barco classificado já para qualquer lugar no mundo. Como a gente está no Bol TV, algumas pessoas que nos assistem também gostam de barco, entendem de barco. Fala um pouquinho sobre motorização, velocidade de cruzeiro. Essa embarcação está com 2 IPS 600. Com velocidade top de 26 nós, né? Cruzeiro 20. E o interessante desse casco é que você pode navegar a 14 nós também, super econômico. Essa que é a diferença dos cascos planantes, né? A diferença de velocidade, sempre você precisa planar. É o Fast Troller que nós estamos lançando, é isso. Gente, olha, é um privilégio. Eu amo barcos, quem me conhece sabe. Estou mega feliz pela oportunidade, até que eles me deram de me trazer aqui para gravar essa inauguração da Oaken no mercado norte-americano. Estou mega feliz, feliz por vocês, com a felicidade dos meus amigos e a minha felicidade também, cara. Muito obrigado, obrigado por você estar aqui com a gente. A gente convida todo mundo para vir conhecer o barco, porque o que mostra realmente o que é você sentar aqui em cima, nesse flybridge, tá dentro da nossa master, que é uma master de, a gente chama de bean to bean, né? Ou seja, a boca total lá embaixo, a gente tem uma master que nessa categoria de barco também é muito difícil de você ver. Então, o que a gente gostaria de ter teu público aqui perto da gente, entrando no barco e dando uma olhada junto com a gente. Vamos bolar um evento lá? É já. Então, aguardo em breve. O barco lá no Guarujá. Isso aí, então vamos conhecer, vamos bolar um evento aqui nós e vamos fazer um evento lá no Guarujá para você ir lá conhecer e vale a pena. We'll be right back.